Buonasera. Partida encontrada. Olha o retorno. Sou tanto espada quanto matadora. Escudo. Lembre-se disso. Seja duelista. Davi Conrado compartilhou a stream. Compartilhei, lógico. Eu tô fazendo uma stream. Ora bolas. Ia fazer de CS, mas... CS já sabe, né? CS não, é Rainbow Six. Aí, vamos, Deus grego. Deixa eu dar uma olhada aqui na hora. Ligutina, vai jogar R6? Muito melhor. É porque a galera hoje assistiu. Recarregando. Aí eu vou de babá hoje. Mas... pode ser que eu jogue R6, não sei. O que você acha? R6 é top mesmo. Recarregando. Rezo tá aqui. Aqui! Hora de saltar! Recarregando! Lançando fumaça! Recarregando! Recarregando! Spike no chão, B! Fica debaixo da ruca! Último jogador vivo! Invitation, tava trabalhando, assisti pouco. Continue dando visão, Sova. Conta pra nós. Teve alguma coisa de bom? Acho que eu tô muito com o mouse aqui, muito virado, tá ligado? Deixa eu virar mais aqui. Corra. A gente bebeu, porém, pai. Ah, essa aí eu cheguei a ver. Mas depois ganhou, né? Não foi isso? Inimigo no ar. Encontrei. Tem um ladinho. Quem te treinou? Acho que o cara ia fazer uma rotate aqui. Cuidado com a coxinha aí, tá? Precarregando. Carregando. Aqui. Na caixa tem no meio, no meio. No chão. Spike no chão, Recarregando. Spike no chão, A. Último jogador vivo. Tá fazendo outra função, não? Eu
tá na mesma função. Sem carga. Mesma função, né? Vai colocar um Nesk em outro? Não. São só baterias. E eu preciso de recarga. O que aconteceu com ele? Mas também não, quando libera a fera, é da frente. Eu vi o jogo. Cheguei. Na hora do almoço, tava passando o jogo da BDS e da. Empire e BDS, né? Acho que a Empire ganhou, né? Os caras estavam cauterando o Shaiko até. Inimigo no ar. Espera um pouquinho. Olha a isca. Eu não peguei um poder, mano. Cuidado com a coxinha, viu? Meu time não é muito. A Empire tá complicado. Eu acho que pode ser a campeã, viu? Pelo jeito que tava jogando. Aqui. Nossa, velho. Caralho, mano. Os caras não me dão uma chance de eu meter uma bala na boca deles. Último jogador vivo. É isso, velho. Isso é louco. 1-0. Restam 30 segundos. Que DPI que eu tô aqui? Acho que a Liquid consegue. A gente torce, né, velho? Ah, testar uma coisa. O Paulo e o Mourinho estão muito bom. A nossa esperança é. Restam 10 segundos. Cara, o Paulo tem que se destacar, né? Porque. O campeonato dele, velho, isso aí. Ai, velho, meu. O aplicativo do meu mouse aqui já. Esperem até que apareçam no meu sonar. É aí que atacamos. Aí a senha está lá na. Ô, Logitech, me ajuda, velho. Mas eu vou virar esse jogo. Ó. Ixi, véi, tá difícil. Mano, os caras não conseguem amassar nesse ar e quer ficar tentando, mano. Isso aqui é foda, pô. Olha a isca. Não consegue, mano. Recarregando. Finalizei. Atenção. É, lá no Aladdin lá, PDC. Chuva de fogo! Essa é um. Jogador vivo. Cara, tomara que esses fica top mesmo, porque. Cara, se o Nesk e o Palu jogar no mesmo nível, top. Sou a última coisa que eles veem antes de morrer. Sortudos. Ainda, não peguei uma parede, velho. Não peguei spike. Você acha que ganha fácil mesmo? Eu acho que fácil não ganha não, hein. A Empire é forte, velho. Lutem! É foda aquele time, tá?
dizer também aqui. Headshot. Ele pegou, ele pegou. Sem cargas. Arma aqui. É melhor fugirem. Abram os céus! Cortando a visão. Eles vão temer. Spike no chão. Gastão um atenção na hora que eu tô jogando. Tem a Spike. Recarregando. Revelando área. Encontrei. Aqui, tô indo pro outro lado. Decolar. Spike plantada. Já sabe onde o cara tá, mano. Pra que dronar, velho? Guardo de choque. Ninguém escapa da minha mira. Ninguém. Rapaz, aqueles dois. Não são invencíveis. Coitado, na ranqueada ali. Vamos conseguir. Sofre, viu? Alguém compra isso pra mim? Dropa aí, mano. Os caras não dropam, velho. Spectre, velho. É doido, é? Quase 4 mil sobrando aí. Venham! Há um desconhecido! Eu vou tomar uma bala aqui. Certeza. Inimigo no ar. Vem com a minha direita aqui, ó. Foi dada a largada! Aqui! Você lutou bem. Capitão, tomando a visão. Cortando a visão. Recarregando. Aqui. Barreira criada. Aqui. Ruka menos 40. Tomei, tomei. Meu Deus, velho. O cara dronou, mano. É burro. O cara Casta viu onde tava. Vai lá, mano. Valeu, obrigado aí. Último jogador vivo. Agora, o que vai acontecer? Notaram algum padrão? Toma, Arabor. Deixa eu abrir aqui só pra ver. O que tá acontecendo? Brimstone já tá bom. No chão. Esse cara tá na base ainda, velho. Ah, tá me tirando. Tô jogando fino, hein? Tô com a Spike. Tá jogando fino mesmo. Vou mutar logo aqui. Para de encher o saco. Olha isso, cara. Não, não adianta, velho. Sem cargas. Spike no chão, A. Tomando a visão. Ah, esse... carinha aqui nas costas. Os caras deixam vir, ué. Toma no cu. Mais um. Restam 30 segundos. Último jogador vivo. Isso.
Spike no chão, lado atacante. Cabeça fria até vencermos, ok? Ótimo. Economizando. Minha passe colete first. Ah, os caras quitou tudo, velho. Todo mundo quitou. Vou achá-los. Essa parte daqui é GG. O cara vai estar armado, vai ter que ir. Vai, serve de alvo aí, velho. Vamos dar uma abro bomba, né? Inimigo do bem. Hora de salvar. Ah, velho. Morre. Filho da puta, velho. Vou passar na frente, mano. Cortando a visão. Cego. Recarregando. Pode ver o porquê dentro da smoke. Plante a Spike. A parada tá em dia, tá? Dardo de choque. Plantada. Plantaram a Spike ainda. Atravessando. Um tiro no cara, velho. Mas aí não vai dar tempo, o cara vai defusar, velho. Será? Não. Último jogador vivo. Tiro! O cara guardou a arma ainda. Coragem! Somos Valorant! Somos guerreiros! Cortando a visão. Jesus, toma conta. Nada tá grande hoje, velho. Aqui. Lançando fumaça. Ótimo jogador. Spike no chão. Meu Deus, mano. Avancem depois que o atacar. Eles vão estar fracos. Me economizando. Não sei se eu puxei com colocação, tô achando que eu puxei e foi sim. Aqui! Inimigo no ar. Lá vai mais um. Estão aqui. Ai, que fudeu, otário. Pensei que tá falando bosta pra mim. Sua missão não acabou! Volta ao meu lugar. Recarregando.
nem aqui, velho. Lá vai fogo! Chuva de fogo! Sem chance. Caça um inimigo. Descanse. É da B, última da B. Aqui. Vindo CT, CT. Spike plantada. Dardo de choque. Tá esse filho da puta. Táticas pagadas. Essa flanca, o inimigo só parece tranquilo. Fala de mim! O coração deles me diz outra coisa. Ai, ai. Cara, tem que ajeitar demais esse DPI, velho. Deixa eu dar uma ajeitada aqui. Aqui eu tô usando 500 e eu mudo pra 600. Não se mete comigo! Bora lá. Ixi. Um no Pernambuco, outro no Piauí. Esse é meu time. Vivo. Fala, Dante. Passando aqui pra dar aquela ajuda. Valeu, mano. Tamo junto. Hoje tô muito desanimado, só. Mudei as cores do jogo, mudei tudo. Bom, você também ajuda, é. Última rodada um deste susto tempo. Com a flautinha. Pode gastar à vontade. A gameplay tá desse jeito mesmo. Ah, vai de Spectrei agora. Pau no rabo. Junto! Vai de Spectrei agora, se fudeu. Tava me tirando na outra, né? Já é pouco. Localizando. É melhor fugirem. Ai, vira o game. Vira o game. Os caras não vão virar. Sai, cor. Vira o game. Vai pro outro bombe. Foi dada a largada. É, os caras não vão virar, não, mano. Ué, já foram lá pro beirinho. Bela tentativa. Minha ultimate não tá pronta. Por que virar, velho? Tem que virar, porra. Cansado, Ruka, tá Ruka. Tudo bom. Restam 30 segundos. Nossa, esses VMS são muito ruins. Eu resolvo. Na moral, não tá todo mundo. Resta um inimigo. Aqui, cachorro. Tomando a visão. Último jogador vivo.
Troca de lado. Um por um. Não vocês lembram? Fazer nosso trampo. Pode crer, tá 5x7. Os caras inventaram de jogar agora. Eu já dei aquela aquecidinha também. Vamos lá. Essa é R6 mesmo, né? Tem jeito. Desce como eu pular aqui, vem em cima dessa parede. Pega eles desprevenidos. Essa parede aqui, ó. Parede erguida. Tá lá. Vou ajudar o A aí. Inimigo no ar. Ah, eu vou falar, eu mutei os caras, o que eu tô falando? Tá fazendo plant já, né? Spike plantada. Te curando. Último jogador vivo. Vai dar cura pro outro. Se fode. Pode poderzinho. Sou a última. Poderzinho só se fode. Antes de morrer. Sortudo. Só. Só tiro bem, tiro bai. Economizando. Ah, mas vamos forçar. Esse clãzinho do prata é tipo fez. Meu FPS da minha caidinha. Barreira criada. Esputou ela. Já vou até lá. Ah, já tá lembrando, já matou um. Os caras forçaram de spec 3. Eita. Spike plantada. Último jogador vivo. Dá pra entender. Os caras só entram no bomb e vai. Tem que continuar mesmo que só reste você. Ficar no água que você for, né? Deixa eu falar, cara, que se foda. Tá achado de texto tudo, não quero nem saber. Deixa os caras lá no B e é isso aí. Assim que eu joguei R6, assim que cheguei no platino. Vocês sabem o que fazer. Vai ser assim, é uma bosta. Ah, velho. Cadê a flautinha? Spike no chão, A. Ele tem a arma. Pegou a arma. Essa gente é o cacete, velho. Último jogador vivo. Eu tô mudando a... Tchau pra você. A carinha. Vai ver quando pegou o plant. Spike plantada. Resta um inimigo. Ah, tá aqui, velho. Pega aqui, pô. Sigam minhas indicações. Eles não podem se reposicionar. Ai, ai. Aqui. É, eu segurei que fazer parede, né? Pau no cu da porra. Agora os caras vão no meio. É nada, esse cara não vai fazer. Chuva de fogo!
aqui. Revelando a área. Eu tô aqui, velho. Estão aqui. Morreu, esse Yor morreu. Chega. Boa. Será que girou? Vou pegar a arma do carinha. Ah, é melhor fugirem. Ah, tá de speak 3 também e fudeu. Spike plantada. Aqui. Um inimigo. Meu Deus. Clutch. Os três me assistindo. Que vidas mais sem sentido. Eu fazer o melhor quê? Melhor entregá-las a mim. Tem como. Fazer um pix aqui, velho, mas eu tenho quase certeza que vai dar errado. Acaba com eles. Quase certeza. Barreira criada. Plantada. Último jogador vivo. O cara avançou nas minhas costas, eu tava vivo, o cara entrou, plantou. Ai meu Deus, meu tiro me segura pra cacete, eu também. Nossa, 99 de dano, velho. Match point. Deixe que tentem passar por mim. Aí, eu tô fora, chaquito. Tô ouvindo barulho do plant, o cara tá ali. Essa foi top. Vamos! Parede erguida. Aqui. Quebra, vai. Quebra aqui. Ativando o drone. Foi dada a largada. Oponente morto. Ah, velho, olha isso. Exagero. Spike no chão. Ah. Dardo de choque. Localizando. Abram o céu! Tá no plant, velho. Tinha que ir banheiro ali, ó. Spike no chão. Ah, resta um inimigo. Não resta ninguém. Vão aprender a respeitar os mais velhos. Eita. Thank you.
barreira criada. Calma, gente, vai. Aqui. Sem cargas. Esse cara tá banheiro, velho. O que que esse cara quer fazer? Vamos ver a jogada dele. Nossa, velho. 147. Lógico que ia matar a Jet, né? Cara, vou até marcar pra ele, velho. Inimigo no ar. Ah, não, ele não é o último. Não, não. Resta um inimigo. Spike no chão, A. E aí? Bingo. Gargamel joga bem, tá carregando. Respira em fundo. Seus corações batem forte. Foda, vamos botar a parede ali. Já era. Comigo. Você já era. Eles viram, meu. Eles viram, com certeza que eles viram. Tá. Ali. Sem cargas. Ah, olha isso. Revelando. Spike no chão. Véio. As balas também pra mim. Estimulante ativo. E a cara também. Com besta. Mas, Spike no B. Vem, avança. Ah, ele tá escondendo o Spike. Aqui, filho. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Uma morte é faria. Se hoje a sua mira estiver ruim, não se preocupe. Tem outros jeitos de ajudar. Então, beleza. 8/18, é isso aí. Play é essa. Por você, Ermanita. Parede erguida. O cara vai vir aqui de novo. Aqui, sem cargas. Vandal contra o Spectre e fudeu, hein? Chuva de fogo! Sua missão não acabou! Último jogador vivo. Peguei uma arma com as metade da bala, fudeu. Tá bom. Vitória dos atacantes. Tá me xingando aí. Tá ótimo, tá ótimo. Botei os bonequinhos amarelos agora. Não tá funcionando não, viu? Vamos jogar, deixa eu ver aqui. Não sei se eu deixo os bonequinhos amarelos não, não foi muito bom pra mim não. Deixa o vermelho desvalhar. Deixa eu ligar ou não. Tem vermelho, roxo. Deixa eu vermelho. Puxa, outro aí é isso. Deixa eu mata-mata aqui rapidinho. Partida encontrada. Dá pra aquecer.
Mata, mata. Aquecimento. Na boca. Caralho. Fudeu. Eles não estão entendendo. Deixa comigo. Eu vou lá trocar uma ideia. Lutem! Tô pronto. Sova amor. Essa é uma diferente esse recurso, então. Não é que é diferente o recurso, não. Tarde demais. Sova amor. Deu pinadinho. Ah. O cara já tá com 13 iluminação. Amadores. Acertar mais a testa. Isso. Desse jeito mesmo. Na faquinha não, doido. Fora. Três no chão. Quero que ele me mata na faca, pô. Aqui, velho. O DPI é muito baixo, mano. Tem que aumentar isso. Eu não sei jogar de DPI baixo. É alto. Nossa.
sei jogar assim. Restam 10 abates. Ai, que pedra. Sanha. Deixa eu pegar a outra pra ver. Tá bom, ó. Meu Deus, esse pandal é mais ruim que... Nossa senhora. Restam 5 abates. Rapaz, tô fudido, hein? Resta 1 abate. O cara vai ganhar. Dominando. Resta 23/16. MVP. Que coisa. Partida encontrada. Só que as MC nem escolho. Seu Genival é boa. Sou tanto espada quanto escudo. Lembre-se disso. Cara. Ai, a minha reina. Eu sou péssimo de... Esses outros bonecos. Mas é doidinho, né? Essa brisa é tão irritante. Pobres fios armadilha. Que boesta.
Rifle de R6 não. Não é aqui. Tem B. Tô indo B. Vai no ar. É B, B. Esse mó curruca aí, ó. Já entraram, já. Já entrou, já entrou. Cortando a visão. Alguém no B. Inimigo no B. Tem alguém no B. Muito forte. Spike plantado. Raise com, raise com. Resta um inimigo. Boa, boa. Finei tudo, ó. Blasfêmia. Let's go. Boa, seu Geneval. Parece tranquilo. O coração deles me diz outra coisa. Eles vão fazer eco de novo aí. Valeu, parceiro. Valeu, parceiro. É nóis. Seu Genival é boa. Barreira criada. Tem banheiro aí? Tem aqui, atrás da parede aqui. Aqui. Estão voltando, acho que vão poder, hein? Na parede. Virota. Tem B, tem B, tem B, tem B. Ruka, Ruka. Tem cara aqui, perto da parede aqui, velho. Passou banheiro. Vários inimigos já. Recuei, recuei, recuei. O cara tá vindo aqui. Boa, boa. Te curando. Bem aqui. Banheiro, banheiro, banheiro. Tomando a visão. Resta um inimigo. Vai de matando. Ah, é banheiro, velho. Não tive escolha. Um cão ferido morde mais forte. Vem aqui. Cuidado. Pegando um gelinho, ó. Os caras estão. Ah, eles não ganharam. Ah, tá. Esses eram dois eco. Perderam, mas eles têm grana agora. Tem grana. Pra vir armada, talvez sem colete, mas tem grana pra mim. E se eu fizer assim? Barreira criada. Tem B? Deixa eu ver. Não via não, velho. Voltando, voltando. Inimigo no B. Spike no chão, B. Reis miado. Só vou, véi, só vou. Resta um inimigo. Tá visão. Tem arma atrás de tudo. Tá a Ruka. Ih, isso é uma foto. Morre não, viado. Inimigo no B. Ruka, tá Ruka. Tá via a patroa pra. Pega a cura se você quiser. Apagado. Pode ter entrado no bomb, cuidado. Tá aqui, tá aqui. Segundos. Na frente da Ruka. Não eram tão bons assim. Arma aqui. Tem arma aqui, velho. Fodi! Quem precisa de alvo de treino quando você tem alvo de verdade? Então, em uma partidinha só já. Preciso de entrega. Valeu! 4.900. Preciso de equipamento. Comprei pra nós também. Preciso de equipamento. Obrigado. Somos imbatíveis! Parede erguida. Não, acho que não há, não.
Estão atirando B, mas acho que é fake, velho. Tem ninguém aqui no meio, velho. É, tem B. Fazer uma loucura aqui, velho. Boa. Tinha. Inimigo batido. Pode ser A, velho. Era só os dois que tava dando fake aqui. Aqui no meio não tem, velho. Só vira. Spike plantada. Ih, caralho. Não esperou eu, velho. O cara vai tá aí, mano. Banheiro 2 meio. Pode estar de 12 esse cara aqui, velho. Calma, pega o refrag. Acho que tá pra direita, não. Inimigo no ar. Já era. Vai, eu vou tentar defusar. Atrás aqui. Sem cargas. Defusa. Tenta. Não vai, né? Último jogador vivo. Clutch. Fui tapeado. A melhor defesa é partir pro ataque. Acho que eu vou ficar no ar mais uma. Preciso disso. O cara tá pedindo xerife, velho. Olha isso. Meu Deus. Vamos fazer eco, velho. Só essa. Ah, minha arma é pegada. Meia compra, hein. Avante! Cara, eu fazer isso, mas... Não se mexe em mim, fogo! Tem aqui. E um? Ah, voltou, velho. Já entrou aí. No ar. Meu Deus, mano. Carrinho não, pô. Mais um ali, tá? Um jogador vivo. Um atrás da caixa. 50 no brim. O cara não tava aí. Eu tô à esquerda aí, ó. Resta um inimigo. Boa, tava ali também. À esquerda. Esquerda. Passado já, cara. Geralmente eles ficam distraídos quando eu os revelo. Tire proveito disso. Aqui. A Jet e a coisa lutando. Achando que ia me pegar de surpresa. Barreira criada. Vamos ver se ela vem aqui de novo. Tem B. Tem B? Ouvi pichar aqui. Eu vou no B, fica só um no A aí. É lá B, lá B. Tem lá a Ruka já? Não sei, velho. Marca a Ruka, só. Recarregando. Nossa, levei só uma do corredorzão. Porra, velho. Dá cara pro fundo não, velho. Ah, é melhor fugirem. 120. O carinha tava lá ainda, velho. Jogador vivo. É mais. Sem carga. Spike plantada. Vento, me mostra onde ir.
acho que não tem 600 não, cachorro. Fazer que sair não tem como. Ixi, parede. Fudeu. Lançando fumaça. Barreira criada. Parede aqui, vai. Meus olhos são melhores que os seus. Tem banheiro. Acho que eles estão meio aí, velho. Só esperando. É, avançou aqui. Vazio, vazio. Tem B. Nossa, tá aqui no quinto, tá dentro da A. Spike tá no chão, A. Vira. Pode ir, Spike tá A, Spike tá... Pra pegar uma arma. Parede aqui. Tem aqui na parede. Eu acho que tem A. Sem cargas. Ah, ele está marcando. Eu acho que é na B, pô. Bora pra B lá. Olha lá, eu falei. Filha da puta, você tá marcando pra mandar você. Dá pra reviver um, aguenta aí. Entrou a bomba já, viu? Não tem cura, pai. Entrou pro fundo, viu? O Brin tem ult, ele vai ultar no Spike. Chuva de fogo! Ah, gastou aqui. Fundo, lá. Não deu pra pegar. Essa arma aí é chata pra caralho. Preparem-se. Vamos lutar mais uma vez. Fazer recorde, não tem como. É, recorde parede. O que eu posso fazer? Um colete eu vou pegar, não. Bota a parede aí. Parede erguida. Tem aqui de novo, é aquela seja. Tem dois aqui. Você avançou, não? Inimigo no ar. Não, não tem como eu... Ó, já entrou, já entrou. Fumaça ativa. Não, fez. Olha essa. Menos 100 na. Spike no chão, B. Spike na B, velho. Spike no B. Nossa, só segurar Spike então. Arma aqui. Ó, os caras tudo portal, velho. Último jogador vivo. Dá a cara no, na bala, vai entender. Esse é jogar. Acharam meu fio. Adeus. Spike plantada. Olha pra mim.
E saiba que eu estou do seu lado. Economizando. Os caras vão atirar bem no adesivo aqui. Na pichação. Zé, pra me pegar o equipamento, o cara quer que eu drop. Doido. Barreira criada. Aqui. Aqui, parede, velho. Até mais. Aí no meio, aí no meio. Abaixo, bloqueando visão. Aqui. Banheiro, banheiro, banheiro. Miadaço, velho. Só um tiro. Pode avançar, só um tiro. Resta um inimigo. É, aqui o Joe é banheiro mesmo. Tem que morrer, não tem jeito. Olha lá, um que morreu. Meu Deus. Odeio dizer isso, mas é melhor a gente trabalhar em equipe. Qual é o plano? Tem esse round, sou general, fica simples já no baú. Mas eu não sei se eles podem ter ido aí, velho. Aí, falei? Estimulante ativo. Boa. Tô indo aí, tô indo aí. Tem laboratório aqui, você pega a cura. Pra você. É melhor fugir, né? Spike no chão, B. Resta um inimigo. Última rodada antes da troca. A ult não deixou pegar a arma, velho. Gaste tudo antes que acabe. Aqui. Teve jeito. Aquele cara vai vir aqui de novo. Eu vou pegar ele. Cadê isso aí? Calma. Parede erguida. Ah, filha da puta. Metade da vida. Mas acho que eles vão pra B, viu? De oi aí. É B lá. Câmera derrubada. Inimigo no B. Ali. Nossa, eu abaixei a caixa no varal, velho. Deixa eu varar essa porra. Último jogador vivo. Dá pra você. Tem mais aí. Spike plantada. É, né? Ah, duvido. Será que esse cara ganha? Não. Estimulante aqui. Esse estimulante aí deu ruim. Esse aí, ó. Foram três. Resta um inimigo. Fundo, eu acho, hein, velho. Sua esquerda aí. Bela call aí. Troca de mais lado. Uma batalha. Não tô cansada. E você? Tá bom. Ah, oito.
Ai, ai. Vencemos, sobrevivemos. Bloqueando visão. Recarregando. Porta Spike morreu. Spike no chão, B. Boa, boa. Eu recuperei a Spike. Recarregando. Resta um inimigo. Parede erguida. Quem eu quero enganar? Meus joelhos estão me matando. Me economizando. Não, vou forçar, vou forçar. Comprando. Gastar, vou gastar. 7 a 6, não vou gastar. E essa porra. E aí, maçã? Unidos! Aqui! Uma. Nossa, menos. O cara pegou ainda, velho. Fica pedido. Nossa! Nossa, que duro! Resta um inimigo. Tinha um cara no jogo, esse cara. Meu Deus. Troca informações sempre. Se a gente se comunicar, a vitória vem. Os caras fez aí, o cara vai estar armado, mano. Tomando a visão. Cortando a visão. Presta atenção. Quem sabe se aprende. Economizando. No chão, A. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Aí estava muito bom, né? Não se esqueçam de apagar as digitais das armas. É assim que se faz nas cenas dos crimes. Que um FPS fica desse jeito. Tudo embaixo, tudo embaixo, desligado.
Tudo no baixo, desligado. Não se mete comigo! Fogo. Carinha que fica de 12, ele é sorrateiro, né? Eles acham que deve ter ido lá pra A. Pra B. Fazer o que? Fica aí, escuchou. Bloqueando! Não, fica lá dentro, fica lá dentro. É melhor fugirem. Ele tem que quebrar essa ult aí. Último jogador vivo. Entrega. Vai, vai, avança, avança. Me dá um segundo. Preciso arrumar o backup. Vamos fazer outro round. Economizando. O que você quer? Economizando. Vocês sabem o que fazer. Recarregando. Chuva de fogo! Você já. Recarregou. Inimigo no B. Oponente morto. Resta um inimigo. Último jogador vivo. Eu acho eles. Eu mato eles. Arma aqui. Simples assim. Agora, onde vou me instalar? Ué, bem. Hã? Aqui. Parede erguida. Aqui. Aqui. Ah, onde estão escondidos? Cuidado. Spike no chão, B. Tomando a visão. Tenho a Spike. Aí a boca se fudeu. Vai pegar um orb, hein? Cortando a visão. Jaula ativada. Ah, né, velho? Tenta tirar, pelo menos. Sei.
pegar os idiotas. Ai, onde dá, mano? Chutado aqui. Nós vamos revelar os segredos deles. Sem cargas. Barreira criada. Sua missão não acabou. Inimigo no ar. Sempre isso. Sempre eu morro bastante. Jaula de vaca. Cada macaco no seu galho e a gente ganha isso aqui. O que você quer? Opa. Alguém compra isso pra mim? Preciso de equipamento. Obrigado. Hidrofono. Alguém compra isso pra mim? Veja como se faz. Não se mete comigo! Aqui! Aqui! Não, não, não penso. Spike morreu! Spike no chão, é, B. Por que tinha que ter guardado a alma? Inimigo abatido. Te curando. Olha disso. Próximo jogador vivo. Meu Deus, velho. Meu Deus do céu. Oi. É doido, né? Não sei se é porque eu tô cansado, mas não tô... Sabemos mais agora do que antes. Vamos aproveitar. Economizando. Eliminado. Recarregando. Planta aí. Lançando fumaça. Aqui. Lançando fumaça. Levou, levou. Spike no chão. A. Jet no chão. Último jogador vivo. Tô com a Spike. Você não matará meus aliados! Ah, quero ver me pegarem. Pra ter matado essa demoniada. Aqui. Perigo, ela tá no fundo aqui agora. Aqui. Sem cargas.
Spike no chão, B. Olha isso. Parede erguida. Vai, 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 vai. Aqui. Aqui. Pra você. Tenho espaço. Resta um inimigo. Boa. Espera, abre, abre, abre. Não, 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 não. Sua missão não acabou. Restam 30 segundos. Recarregando. Aqui. Vai plantada. Você, tá, velho. Ah, achei que ia dar mais trabalho. Ah, não, fiz a jogada agora, velho. Você é louco. Match point. A vitória é quase nossa. Vambora. Preciso disso. Agradecido. Alguém comprou isso pra mim? Dropa aí, velho. Obrigada. Valeu. Humilde, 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 humilde. Carai mesmo, velho. Bloqueado. Cortando a visão. Inimigo no ar. Boa. Mais um, mais um, mais um. Banheiro. Último jogador vivo. Será que esse cara... Vai encosta. É melhor fugirem. Ih, se fodeu. Acho que é o último. Troca de lado. Prorrogação. De salvação. O cara veio com aquela arma chata de novo, hein? Fumaça ativa. Resta um inimigo. Troca de lados. Match point.
por você, irmã. Bloqueando visão. Em lua. Bela tentativa. Treinou. Vai ganhar. Estimulante aqui. Pegou o carinha. Recarregando. Vai deixar o menino morrer. Aí vai, gente. Você que tem que vai pegar o plant, velho. Último jogador vivo. Vitória dos atacantes. Nice.